What? Eu sou o Vlad Oliver. Neste vídeo a gente vai começar a falar sobre a busca da pele perfeita. E a busca da pele perfeita me fez procurar vários vídeos no YouTube para ver se eu conseguia entender de que maneira a gente pode fazer um subsurface scattering de pele no Render Octane, ok? E isso me levou a uma série de vídeos, entre eles o da Glass Hand, ok? Que é uma série muito interessante de vídeos que trata sobre muitas coisas, entre elas o Octane, ok? E nós vamos repetir algumas coisas do que nosso amigo fez aqui. De novo, não sei o nome do nosso amigo, vou tentar saber. Para a gente conseguir fazer um setup legal de pele aqui, ok? Vamos ver. Ele começa o vídeo dele indo no Content Browser. Vejam, eu vou entrar no... Opa, favoritos não. Presets. E nós vamos entrar no estúdio, example scenes, ok? Opa! Não é studios, 3D objects, não. Example scenes, sculpting, scenes, não. Ah, meu Deus, eu sempre me perco aqui. Vamos de novo. Studio. Example Scenes, Render Examples, Scenes, e aqui deve estar o nosso Henry, e aqui o nosso Man, do Infinity Reality, ok? Vejam que eu vou voltar para o Object, eu tenho todas essas considerações aqui, e eu posso dar um Render View para ver como se comporta esta Subsurface Skin do Render comum. Notem que a gente já perdeu 2 minutos de vídeo só com isto, mas vale a pena, porque essa pele é bacana. Vejam que eu também faço uso da pele do nosso amigo Henry aqui, ok? Muitas vezes a gente já usou pele de Henry aqui para fazer a nossa bonequinha. Mas o nosso amigo da Glass Hand, ele começa com este tutorial e ele faz uma outra coisa que eu pretendo fazer, que provavelmente é uma questão de gerenciamento. Vejam, nós vamos falar um pouco sobre o gerenciamento desta própria cena aqui. Esta cena tem color, diffusion, reflectance, normal e displacement, ok? E como que a gente faz para encontrar determinados... vamos no color aqui, por exemplo, ou no reflectance... O Reflections também tem uma textura que é muito interessante. E como é que a gente pode... Veja, se eu dou um Locate Image, a gente tem o Content Browser do Cinema 4D, ok? E esse Content Browser, ele é capaz de mostrar, vejam, esta textura aqui faz parte desse sistema. Não sei aonde, mas faz. Subsurface Scattering aqui, ok? Vejam, uma coisa que seria ideal, vejam, Open View, View as Icon, enfim, o que eu venho aqui, eu posso clicar aqui e vejam, eu estou no Picture Viewer, ok? E nesse Picture Viewer, eu tenho a possibilidade de dar um Save As, ok? E você mandar essa imagem para um outro lugar que esteja fora da sua Library, ok? Isso aqui é uma coisa interessante de dizer. Por quê? Porque uma vez que você possa... eu tenho quase a certeza de que nós vamos ter um problema relacionado ao gerenciamento. Ok? Então, eu posso vir aqui, vejam, de novo eu vou ao Content Browser, só que desta vez eu vou ao meu computer. Ok? E no meu computer eu tenho, muito provavelmente aqui... não, quer ver? Eu já trouxe a possibilidade de procurar no meu próprio arquivo. Vejam, isso aqui é meio complicado, é meio gerencial, é meio bobo, mas vamos fazer o seguinte. Vejam, eu tenho esse G-Age Skin Shader. O que é esse negócio aqui?
Vamos chamar isso aqui. Vejam que vai acontecer o seguinte. Se é que... Puf. Num lugar novo, tudo que aconteceu aqui foi aparecer uma Subsurface Scattering. E vamos ver o que, que essa Subsurface Scattering tem a nos dizer no Node Editor. Vejam, é uma montanha de coisa. Esta montanha de coisa é a nossa setagem do nosso amigo aqui, da... Este nosso amigo aqui, que eu vou dizer o nome dele assim que eu achar, ok? E vocês vão dizer, pô, mas por que, que você está fazendo isso dessa maneira? Veja, ele disponibilizou isso aqui. Mas ele disponibilizou isso aqui e vocês podem ver que eu chamo e as texturas não aparecem, ok? O que acontece se eu vier aqui, Ctrl C, vou sair daqui, vou entrar no Man de novo e Ctrl V. Vejam, e vou tentar novamente, vejam, Octane, Live Viewer, Não, vamos vir aqui no Skin Mix, ok? Node Editor, eu continuo sem, vejam, agora elas estão aparecendo. Por que, que elas estão aparecendo? Elas estão aparecendo, primeiro, porque eu copiei essas texturas para o diretório, em que eu estou chamando esse modelo, ok? Então, ele vai se encontrando lentamente, ok? Se eu ficar dando mais um tempo aqui, é capaz dele achar todo mundo. Enfim, vamos ver se é isso mesmo. Oh, meu Deus, quando a gente, sem querer, fecha um negócio aqui. Enfim, o que eu estou querendo fazer é o seguinte, caso eu não tenha feito certo isto, uma das coisas que tem que ser feitas é a seguinte, você ir ao seu diretório. Ai, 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 aqui. Não. Aqui. Vir ao seu diretório de trabalho, no caso nosso da Watt, e copiar as imagens. Mas vejam o seguinte. Cadê essas imagens? Talvez seja por isso que eu não esteja conseguindo trazer, porque eu também não tenho, não estou com as imagens no lugar certo. Pale Skin, né? São essas aqui, se eu não me engano. Vamos ver. Não tem nada aqui, nem nada aqui. Enfim, o que vocês estão vendo é basicamente um problema gerencial, ok? Muito provavelmente eu vou ter que tirar aquelas texturas de onde elas estão e colocá-las aqui no Skin Shader, ok? E forçar o software a ver as texturas. Ele não está vendo essas texturas, ok? Então, o que, que nós vamos fazer? A busca da pele perfeita significa que, primeiro, nós vamos gerenciar esse troço aqui de forma a ter as mesmas condições que nosso amigo aqui tem, ok? Vejam, ele vai mais para frente e ele vai explicando lentamente o que é cada uma das setagens que ele fez. Ele não faz de novo. Ele apenas vai explicando, olha, isso é aqui, isso é assim, isso é assado, eu coloquei aqui, coloquei ali, etc, etc, e fiz um render, ok? Nós estamos fazendo a mesma coisa. Aí vocês vão dizer, pô, mas por que, que você está fazendo o vídeo do cara? Porque a gente precisa começar de algum lugar, ok? E eu vou começar desta textura aqui, vou acertá-la direitinho, ela ainda não está acertada. E é muito melhor do que você ficar buscando as texturas espalhadas pelo teu computador, ok? Que isto vai gerar a possibilidade da gente ter um objeto que vai ser uma pele com Octane, ok? Eu já passei do meu tempo, por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.